13 aí, para pedir a Deus, pedir aos deputados, aos senadores, que não coloque esse cidadão lá. Eles devem ter visto o vídeo dele falando que esse tempo de liberdade de expressão acabou no país. Como assim? O trabalhador já é privado o dia inteiro dele, trabalhando para colocar o sustento em casa, ganha um salário miserável, né? Miserável mesmo, salário mínimo mil e... Eu não consigo acreditar que um salário mínimo é 1.300 e alguma coisa, 1.400, não sei direito, só sei que é gira em torno disso daí. Aí você vai comprar 1 quilo de banana no mercado, é 10 real, 10, 10 real, falar igual, 10 real, mano, 10 real, 1 quilo de banana. Fui comprar uma torneira ali de 60, uma torneirinha de plástico, falei, mano, o cara que ganha um salário, o cara tiver que comprar uma torneirinha dessa de plástico aqui, mano, acaba com o... Como que o cara vive, velho? R$ 1.000 você vai no. R$ 1.000, né? R$ 1.000 você vai no mercado, você não faz nada, velho, de compra. Então o brasileiro, ele tá tendo que se virar. Ele tem que ir pro serviço, fazer um cremosinho, um salgado, vender alguma coisa no próprio ser. Trabalhar e na hora do almoço, ele vai lá e vende um salgado, um cremosinho, vende um docinho, uma trufa. Para complementar de noite, o cara tem que rodar de iFood para fazer entrega para complementar o salário, porque não tem possibilidade. Quem consegue viver com salário de mil e poucos reais hoje? Um adolescente, né, que tá fazendo ali, que mora com os pais, não tem que pagar nenhuma conta, e ainda assim pesa, né? Ainda assim não dá para o cara viver, porque vai querer comprar um tênis é R$ 1.000, uma calça 200, 300 conto. Aí tá sinistro. Aí vai colocar uma pessoa que fala que o tempo de liberdade de expressão no Brasil acabou. A pessoa já é escrava. O cara quer tornar a pessoa mais escrava ainda. Tá de brincadeira, né?